Bom dia, a paz do nosso Senhor Jesus para todos. Pessoal, hoje eu quero compartilhar com todos os amigos aí das redes sociais, todos aqueles que têm me honrado aí com o trabalho que eu tenho feito com relação aos animais, com relação à construção civil, né? E quero dizer para vocês que hoje, para mim, é um dia especial, porque é um dia que nunca mais irá se repetir, esse dia de hoje. Porque eu sou de 1962, eu sou de 62 e hoje eu estou fazendo 62 anos de idade, com muita paz, muita felicidade, muita saúde. Deus tem me abençoado grandemente, não preciso pedir nada a Deus, porque Deus sabe o que é necessário para mim antes que eu venha pedir, ok? Então sempre coloco tudo na mão de Deus e que seja feita a sua vontade. Até que seja o momento de eu, o corpo cair e o espírito ir para ficar na dispensação de Deus, até esse momento eu estou aqui feliz e quando chegar essa hora também eu vou estar feliz. A única coisa que eu peço a Deus, que eu não deixo de pedir, é saúde, porque com saúde a gente consegue tudo, né? Então eu hoje estou fazendo hoje 62 anos e sou de 1962, 62, 62. Então quer dizer, essa data, esse dia parecido com esse de hoje, com relação a 62, não vai existir mais na minha vida, nunca mais. Ok, pessoal? Forte abraço para todos, Deus abençoe a todos. E estamos junto aí, sempre na luta. E a vitória, com certeza, vem de Deus. A nossa vitória vem de Deus. Deus está presente em nossa vida. E quero desejar a todos aí um dia 6 de agosto de 2024, com muita paz, muita saúde, muita felicidade para todos. Fiquem todos na paz, um forte abraço do seu amigo Davi Silva. Tudo de bom, forte abraço.